Estamos de volta, meu povo. Para quem sentiu saudade, hoje tem mais uma consultoria Globo aqui para o Humor e Multishow. E hoje eu tô mega bem-humorada. Recebi um feedback super positivo do RH falando que a consultoria já tá fazendo a diferença aqui no Multishow e até os funcionários estão se sentindo mais valorizados. Mas também, né, Richard? Eu autorizei até Botox. Não tem como não ficar feliz, né? Já sei até que alguns funcionários voltaram a vestir a camisa da empresa. Na verdade, a gente teve que enviar novas blusas, né? Porque aqueles tinham lá, estavam há tanto tempo guardadas, que estavam com aquele cheiro de naftalina, sabe? A traça já tinha até esburacado umas partes. Uma outra coisa que eu quero contar aqui em primeira mão pra vocês é que o Humor e Multishow foi indicado ao Emmy de melhor programa mais ou menos original e eu tô assim, muito feliz de fazer parte disso. Gente, vocês sabem, né, que nessa consultoria Globo a gente acaba que se envolve em diversos processos, né? Eu estive conversando com o pessoal que está tomando mais à frente do marketing e o que, que eu passei para eles? Uma coisa que eu até observei nos outros programas. A parte da dancinha eu tô achando muito fraca e pro humor eu queria chegar com mais impacto. Por isso nós abrimos, né, esse processo seletivo para encontrar um coreógrafo que tenha paciência, que tenha didática para ensinar essas dancinhas num esquema EAD, que é do ensino à distância, para a galera aqui da casa que está mais ultrapassada. Eu analisei alguns currículos, observei algumas coreografias e selecionei dois candidatos, que são o Álvaro e o Lucas Guedes. Ambos têm PhD em dancinha, isso que eu li no currículo deles, né? A gente vai descobrir aqui se é verdade ou não. Deixa eu me apresentar, né? Meu nome é Alana, eu sou o CEO da Globo, mas aqui no Multishow eu tô como uma consultora pro Humor e Multishow, que é um novo projeto, né? A gente tá em busca de novos talentos e analisando alguns currículos, chegamos até vocês dois. Eu não sei se vocês viram na descrição da vaga, né? A gente tá à procura de um coreógrafo aqui pro Humor. Todo mundo aqui tem a cintura muito dura. Eu sugeri várias dancinhas e não foram pra frente mesmo, sabe? Queria saber se vocês topam esse desafio de ensinar, né, as dancinhas, mas vai ser num esquema EAD, ensino à distância. Sim, eu topo. Pronta pra acabar com a Lucas. Porque no currículo de vocês estava que tinha PhD em dança, é verdade isso? É, eu falo por mim, né, que eu sinto que eu danço mais que o Álvaro. Uhum. Porque eu tenho uma malemolência desde pequeno, eu danço rouge, faço essas coreografias e tal. O Álvaro começou a dançar agora, recente já, então acho que eu tô mais livre, mais solto pra isso. Eu acho que você tá um pouco enganado, se você não sabe, eu sou o filho perdido da Sheila Mello. E eu aprendi desde criança também. Eu tô aqui pra pegar essa vaga pra mim. Meninos, vamos falar, né, agora de carreira. Quero saber como que começou de vocês. Vocês surgiram na internet mesmo, no YouTube ou no TikTok, Twitter? Como que foi? Eu surgi no útero da Sheila Mello, né, como eu tinha falado agora aqui. É pra falar sério ou pra falar brincando? Eu tô entendendo mais da entrevista. Ô, gente, aqui é uma entrevista de emprego, né? Se vocês não estiverem interessados, me avisam que tem uma lista de pessoas que querem fazer parte do Humor. É o Humor. É assim, tem que dar uns toques nele, porque ele não leva muita coisa a sério. Eu surgi no Snapchat. Na verdade, foi na transição do Snapchat pro Instagram Stories. E quando que foi que começou isso? Ah, eu acho que começou como se fosse uma brincadeira de escola. Eu brincando com minha coordenadora, e a galera gostava de ver os vídeos. E aí depois eu terminei o colégio, viralizei o vídeo, aí comecei a gravar vídeo com minha família. Então você dançava com a sua coordenadora pra puxar saco dela? Eu passei de ano por causa dela, passei direto. Eu conto que eu comecei na quarentena, né? No começo da quarentena, que foi onde as pessoas puderam me conhecer melhor. Morei com a GK, que é uma amiga nossa, que ela é de ser humorista também. No começo da quarentena, a gente fez bastante conteúdo juntos durante, assim, uns 7 meses dentro de casa. E daí foi quando a galera começou a me conhecer e fez buf! Eu estou no TikTok, estou no Instagram, estou indo pro YouTube. E qual que é o tipo de conteúdo que você produz? Eu faço graça, né? Você faz gracinha. Eu faço graça. É que eu gosto muito de dublar. Ele mostra perucas. Eu tenho bastante perucas, mas eu tô aqui, né, pra falar sério, não pra ficar rindo e brincar. Eu uso perucas, eu dublo, adoro dublar, eu dublo bastante. Então eu pego memes e reproduzo do meu jeito. Álvaro, você tem paciência com quem tá começando? Eu não tenho paciência pra quem tá começando, mas eu tenho piedade, né? O Lucas é uma pessoa que ele é muito carente da informação. E aí, toda vez ele me pede alguma ajuda,
Pergunta, ai, Álvaro, eu posso postar isso? Eu vou lá e ajudo ele. Você ajuda a crescer ou você faz mesmo só pra não passar muita vergonha? Não, eu acho que os dois, né? Passar vergonha não tem como segurar ele, porque ele acorda no Instagram com a peruca, a bota e o cropped de pé, não tem como ajudar. Então eu faço mais porque gosto dele, eu gosto dele mesmo, sabe? Lucas, você sente essa sinceridade? Porque falar até papagaio fala, né? Eu quero saber de você, se é real isso. Sim, sim, Elana, é real. Ele me ajuda bastante, até... Às vezes, né, nem sempre a gente tá crescendo, assim, no Instagram de números. E aí tem momentos que a gente empaca ali, né? Aí falou, opa, Álvaro, me ajuda aí, amigo, tô quase virando aí, 1.2, ele me ajuda, não viro, porque os seguidores dele é comprado, não é, amigo? É tudo árabe que vai me seguindo e eu fico, gente, o que, que é isso? Daí eu vou pedindo ajuda pra Luísa Sonza, tem de tudo dele, daí eu peço ajuda pra quem tem seguidores mesmo, pra Luísa Sonza, Rafa Uck, Magiquei. Vocês já chegaram a falar mal de chefe em internet, no Twitter? Eu já, porque antes de eu trabalhar com internet, eu trabalhava numa empresa de recreação esportiva. Então eu falava mal do meu chefe no Twitter. Então, tipo assim, eu apaguei, ele nem sabe. Talvez ele vai saber agora, depois que sair esse programa. Então você apagou o seu passado, né? Apaguei. Eu nunca tive estresse com chefe, não. Até porque eu tenho 22 anos só, né? O Lucas é mais velho que eu, a maricona. Mas eu tenho 22 anos. E aí, quando eu viralizei na internet, eu tinha 18, então eu só tive estresse assim com, na época de menor aprendiz, que eu trabalhava na empresa da minha avó. Então, não tinha como xingar a véia, né? Álvaro não tem, então, muita experiência, né? Você é autodidata? Autodidático? Autodidata. Você aprende as coisas, assim, por conta própria? Aprendo. Vou atrás. Eu tento. Vamos falar, então, dessa vaga, né? É uma vaga para coreógrafo de dancinhas. A gente quer danças rápidas e para ir para as redes sociais. Então, eu tava até pensando em fazer um formato tipo Dança dos Famosos, sabe? Do Faustão. Só que no modelo de 30 segundos. Então, assim, o programa vai, 30 segundos dançou e ali vai ter os técnicos para julgar, enfim, aprovar, reprovar a dança. Vocês acham que esse formato viraliza? Quem que vocês pensam assim pra gente contratar, né, pra fazer parte do nosso casting nessa Dança dos Famosos? Nosso casting, eu acho que pode ter as amigas de quem que tá sempre com a gente dançando aí, passando vergonha. Tem um menino muito bom no TikTok, que é o Martin Kleber, que tem a namorada, que é a Maria Paula. O Alisson também, tem muita gente assim que a gente pode envolver. Luiz Maris, muita gente de dancinha assim, que sempre tá em alta. Eu até pensei em colocar o Faustão pra dançar durante 30 segundos. Isso bombaria muito. Nessa vaga, né, eu não sei o que que atraiu. Porque a questão do salário, o que que acontece? A gente não vai oferecer um salário, né? A gente tá com uma verba mais curta e o pagamento vai ser em like. Eu não sei se isso daí seria um problema pra vocês. Nunca. Não, pra mim, não. Pra mim também não. Não tem problema nenhum. E seriam 5 likes, sabe? Não é qualquer coisa. Mas pra ajudar mesmo no engajamento e tudo mais. Porque eu tô aqui disponível pra tudo, né? Eu gosto de meter a cara tapa e gosto de encarar novos desafios. Então, eu tô pra tudo. Então, ótimo. Porque aí eu já corto o VR, o Vale Alimentação, plano odontológico, plano de saúde. Não precisa de nada disso. E do like, a gente tá dentro. Deixa eu falar, vocês são amigos, né? Eu penso assim, antes da pandemia, na hora de pagar a conta, por exemplo, como que vocês faziam? Vocês são do tipo que divide todo mundo igual? Ou faz questão de, tipo, eu bebi um refrigerante, eu comi uma empadinha, então vamos dividir assim, separadamente. Como que funciona? Eu sou a pessoa, assim, que fica aquele negócio, ah, eu vou dividir, ah, não, paga tudo, então, ou divido tudo... Ou deixa que eu pago tudo. O Lucas, eu só comi uma água e um brigadeiro e uma coxinha pra pagar um de cada um. Eu não sou bobo. Ele negou, você não é bobo, não. Você é mão de vaca! Eu não me considero mão de vaca, querido Álvaro. Eu me considero uma pessoa econômica, né? A gente tá vivendo agora num país de crise. Então, não sei o que pode acontecer com a gente, na internet, nas nossas vidas. Então, eu me preocupo. Eu gosto de economizar, eu economizo bastante. Ô, Lucas, falando em amizade, pra qual pessoa que se eu ligasse agora, nesse exato momento, ela me daria uma boa recomendação sua? Ninguém! Tem sim. Você não tem amigos? Tenho amigos, sim. Eu vou escolher um amigo que não é do meio,
ele mora comigo, não é do meio, que é o Vinilu, que é o meu amigo, que eu acho que ele vai dar um feedback melhor. Você daria o número desse seu amigo pra gente entrar em contato, né? Eu só fiquei mesmo encucada porque você falou que é um personagem na internet, então a gente não conhece você de verdade. Não, eu quis dizer que os meus amigos que me conhecem só me vê como Lucas na internet. O Vinícius, que mora comigo, ele me vê o Lucas do dia a dia e o Lucas da internet. Esses dias o Álvaro me mandou mensagem falando assim, amigo, eu nunca sei quando você tá bem ou não, porque você brinca muito. Não me conhece, então. Você brinca muito e fica triste. Sabe o que é até importante pra gente, essa dinâmica de entrevista que a gente coloca, às vezes, duas pessoas, que, no caso de vocês, né, que são amigos, porque eu vou colocar até entre aspas, né? Porque tá acontecendo tantas coisas que estão vindo à tona. Existem coisas que devem ficar no WhatsApp e outras coisas no âmbito profissional, né? Eu já tinha resolvido esse problema com ele, mas pelo visto é uma maga que ele não superou. Ele sabe que eu percebi que ele estava triste. Ele não veio me contar que estava triste, foi eu que senti no meu coração, porque nós somos amigos e amigo tem isso de sentir. Álvaro, pra qual pessoa que eu ligaria nesse momento e que me contaria um podre seu? Ixi, o que mais tem? A GK, acho que a GK fala. E seria alguma coisa, assim, pra tirar você dessa vaga de emprego? Não, acho que pra ajudar. Se ela passasse um trote falando oi, eu queria saber mais sobre o Álvaro. X, se ela não falasse que era uma vaga de emprego, eu acho que ela acabaria contigo. Vocês se lembram do vídeo que vocês estouraram na internet? É o vídeo que mais marcou nossa vida, né? O meu é um que eu tô limpando a TV, eu tô interagindo com o Shawn Mendes. Ele tá no clipe, daí eu tô interagindo com ele, que aí ele leva um tapa e eu finge que eu dou um pano na cara dele assim. E esse vídeo me deu muita visibilidade. Na minha formatura, eu estava um pouco bêbado e eu fiz um vídeo passando pelo ponto de ônibus e gritando: ah, eu sou o homem Itaipava, passando mal, tô muito bêbado. E aí esse vídeo viralizou na proporção que chegou até no Alok, aí bati 5 mil seguidores. Foi indo, foi uma montanha russa, foi um bololô e tô aqui hoje. Eu conheci bacana. O Álvaro por esse vídeo. Eu queria que agora vocês pontuassem um defeito, né, do seu amigo influenciador que está aqui participando também desse processo seletivo. Ele tem um defeito muito grande, que é ele sempre tá certo. Ele tá certo em tudo. Dono da razão. Ele é o melhor. Ele é o dono da razão. Ô Álvaro, qual que é o seu signo? Escorpião. Você acha que isso se justifica por causa do signo ou é uma coisa que você traz mesmo de sempre? É porque o Lucas, ele demandou as coisas que ele tá errado. Aí trouxe aquele tema que eu tô errado. Ele tá errado, mas eu tô certo. E ele tá errado, é isso. E um defeito do Lucas? E dois que eu não gosto, que eu esqueci agora. Caraca, Eu vou marcar aqui que ele não tem defeito, que o Lucas é uma pessoa preparada, né? Ô Álvaro, me fala, me conta um pouco da sua experiência no TVZ Verão, como que foi? Muito incrível, eu já me vejo lá como apresentador oficial, né? Porque eu era o apresentador da web, então eu fiquei na parte da web, mas eu já me vejo na televisão. Meu sonho sempre foi apresentar o TVZ, eu assisti aqui desde pivetão, que a gente voltava pro hashtag. Assim... auge da minha carreira. Eu até achei interessante, porque a gente aqui na produção achou, né? A gente tinha achado que você tinha curtido muito fazer o digital, mas pelo que parece, o seu objetivo era ir pra TV, né? Você não gostou de fazer no digital? Gostei, mas eu já estou pronto pra ir pra o outro já, pra o outro caminho, né? Pro outro passo. Esse passo eu já fui, agora eu quero estar no outro. O diferencial, o Lucas só apresentou mesmo nada. Ô Lucas, falar em apresentar, você acompanha algum programa da Multishow? Eu amava o TVZ, gente, de verdade. Você amava amo. O TVZ eu ou você amo, não ama? Eu amo, porque ainda tá aparecendo, ainda tá apresentando, entendeu? Você parou de assistir? É que como eu tô acompanhando mais agora, né, pelo Instagram do TVZ. Como eu tô muito na correria e tô sempre na internet, mais na internet, menos na TV, então eu tô acompanhando tudo pela TV e no YouTube também. Ô Lucas, eu tô até rindo porque você se embananou, você se embolou, você quis falar que você estava acompanhando, você não estava acompanhando, você mentiu numa entrevista de emprego. Eu não menti, eu juro que eu não menti. Eu só me enganei porque eu achei que não estava tendo mais gravação por conta da pandemia. Gente, com qual influenciador vocês não gravariam? O Nego D. E você, Lucas? Eu não gravaria com a... É.
Desculpa, eu não gravaria com a Carol Cuca. Álvaro, era pra você estar dando uma risada, pra dar uma descontraída, você não viu. Aqui, gente, é uma dinâmica, né? Uma entrevista de emprego. Então, assim, só uma pessoa vai ficar com a vaga. Então, eu até entendo o Álvaro não rir, né? Porque ele tá fazendo isso pra te prejudicar. Sim, sim, tá tudo bem também. Tô sentindo que até você começou a me prejudicar. E tá tudo bem também, tô vendo que ele é seu favorito. Tem algum diferencial que vocês queriam pontuar? Tipo, alguma coisa que só você faz? Tenho. Acompanho o TVZ. Lucas. Oi. Você tá abatido? Nada. Não estou nem um pouco abatido. É, um diferencial meu é que eu sou muito atento às coisas que me passam, né? Eu sou muito rápido, ágil, criativo. Gente, a nossa entrevista está chegando ao fim, a gente está finalizando. Eu gostei muito de conversar, ainda não estou decidida com quem eu vou contratar. Nós teremos uma segunda etapa, que eu já vou falando para vocês se prepararem, que vai ser um duelo, né? A vaga é para coreógrafo, então vocês vão duelar individualmente, é claro, com o maior coreógrafo que o nosso país já teve, que é o Jacaré do El Chan. A RH vai fazer um contato e a gente vai manter o currículo no banco de dados aqui, tá? No nosso banco de talentos. Muito obrigada pela participação, tá? Obrigado. Obrigado você. Beijo. Pelo convite. Tem mais áudio? Reclamação? Ué, mandou pro meu celular? A gente não tinha combinado que o RH passava pra mim? Eu não queria que ninguém tivesse meu contato aqui. Bebê, você é que é a moça que tá fazendo a consultoria aí pro Multishow? Que chique, hein? Vocês são muito chiques. Eu queria fazer uma sugestãozinha. Que é o seguinte, eu sei que esse pessoal do RH gosta muito de manter o funcionário motivado, né? Tudo alegre, tudo pra cima. Eu tô ligado, eu sei que eles gostam de motivar o povo. Tem como mandar um carregamento de rapadura lá pro estúdio dos Rony? Tem. O que é que tu acha, hein? Desenrola aí, vai lá pra rapaziada. Por favor, manda rapadura pra nós. Tá vendo? Quando eu falo que esse RH tava uma bagunça, o que custava mandar uma rapadura? Por isso que o pessoal aqui não veste a camisa. Pode autorizar e nem precisa passar pra ninguém, não. Só avisa, não esquece, hein, que se quebrar dente, acontecer alguma coisa, aí já não é responsabilidade nossa. Pronto, fechou, até aqui, Deus ajudou, consultoria boa é assim, sem nenhum problema, sem nenhum BO, nenhuma ligação do Ministério do Trabalho, e nós vamos caminhando. Se você gostou desse vídeo, se inscreva, comente, me conte o que você está achando dos entrevistados, né? Quem sabe assim eles não depositam uma graninha extra para mim. Beijo e até a próxima.